God of War é uma das séries mais antigas da PlayStation, mas igualmente uma das mais emblemáticas. Em 2018, o reboot foi lançado com alguma desconfiança, ao mexer em todos os alicerces, desde a mudança de mitologia grega para a nórdica, como pano de fundo, afinal, não havia mais nenhum deus grego disponível para matar. Como o jogo mudou de perspectiva e mecânicas, tornando-se uma aventura de ação na terceira pessoa. A equipa da Santa Mónica Studios, de Cory Barlog, talvez não tivesse o gigantesco sucesso do jogo, tanto a nível da recepção da crítica como dos fãs da série, mas o certo é que já se tornou um clássico do ecossistema PlayStation. Todas as mudanças foram certeiras, tornando-se um dos principais benchmarks de qualidade das consolas da Sony. E por isso, a herança deixada a Eric Williams, até aqui diretor artístico da série, parecia dinamite prestes a detonar. Será que Ragnarok conseguia superar ou pelo menos ser tão bom como o original? E antes de continuar, vou já dar um spoiler. Ragnarok não é apenas melhor que o primeiro título, como é um dos melhores jogos do catálogo de PlayStation de sempre. E é o jogo que pode obrigar a comprar uma PlayStation 5. Come in. Come in! Now, if you would just wipe your feet very thoroughly, I'll wait. You're not gonna wipe your feet, are you? Okay then. Your bedrooms are there, the kitchen is just over there. Anybody need a snack? Kratos? Snack? I do not need a snack. E agora percebe-se o diamante constante deste jogo, a questão de não haver consolas para satisfazer a procura. Obviamente que a revolução na série já foi feita no primeiro jogo e esta sequela mantém-se muito fiel à aventura original. Mas expande e melhora todos os conceitos e gameplay do anterior a todos os níveis. Kratos e Atreus voltam a ser os protagonistas, mas agora são acompanhados permanentemente por Mimir, a cabeça pendurada no cinto do protagonista que funciona como uma espécie de grilo falante. Mas há mais personagens e, sem estragar surpresas, não só muito mais protagonismo de Atreus, com controle direito do mesmo, como há também outras figuras importantes que acompanham a dupla, tal como o regresso dos anões ferreiros, que constroem as armas e armaduras. E isso torna a aventura mais dinâmica, não apenas em termos narrativos como de gameplay, adicionando surpresas constantes ao longo da mesma. Depois da jornada descoberta da relação entre o pai e filho do jogo original, justificado por uma viagem para espalhar as cinzas da mãe do jovem numa montanha, viagem que, como vimos, levou ao choque os deuses nórdicos. Pai e filho têm agora de lidar com algumas consequências de ações anteriores. Há novos deuses na equação, assim como o regresso de velhas caras, mas há lugar para muitas surpresas narrativas e de gameplay. Kratos está claramente mais paternal, chocando com o Atreus, que se revela mais maduro, experiente e também poderoso. O jovem deixou de ser apenas o sidekick que acompanha Kratos para se tornar um guerreiro independente, com convicções capaz de perfurar a crosta do fantasma de Sparta. E a nova aventura começa com a obsessão do jovem querer saber mais sobre o seu destino e descobrir sobre a ligação com os gigantes, a raça da sua mãe. O estúdio foi muito inteligente em evoluir a revolução das personagens e em dar mais protagonismo a Atreus, justificando novas motivações para explorar os novos reinos. E com tudo isso, a aventura expandiu-se de forma orgânica, oferecendo não apenas uma linha de capítulos de jornada, como outras atividades paralelas muito interessantes. A abertura dos cenários que vimos no primeiro jogo foi agora expandido, permitindo enfrentar criaturas alternativas, procurar tesouros raros, mundos colecionáveis e matérias-primas exclusivas para melhorar as armas. Cada área tem uma lista de elementos a procurar, ajudando o jogador a orientar-se para quem gosta de completar a 100% cada região. No entanto, dentro da escola do Metroidvania, muitos caminhos estão bloqueados até que desbloqueiam a habilidade correspondente, convida a regressar ao mesmo local para o explorar. Há bosses, há desafios de combate para completar, que são alternativos, mas são muito desafiantes e interessantes de enfrentar. Mas o interessante é que a aventura em si é linear, mas nunca somos empurrados para a continuar. As habilidades novas que aprendem têm uso direto na continuidade da história, mas são expandidas nas atividades paralelas. E estas são utilizadas em locais que deixam para trás e que certamente se vão lembrando. Não é um jogo com dezenas de quests secundárias, mas com sub-histórias muito interessantes, com missões assinaladas que nos levam a visitar cenários incríveis, que de outra forma podem mesmo passar ao lado. Assim, Ragnarok assume-se como uma cebola, com diferentes camadas para ir explorando ao ritmo do jogador. Nunca sentimos que o jogo nos empurre em determinada direção, tudo é feito ao ritmo que desejarem e isso é um dos melhores aspectos desta aventura. Ter um lead designer artístico como diretor do jogo tem os seus perks. O design das personagens é, talvez, o melhor que já vi nesta geração. As barbas de Kratos e outras figuras são invejáveis e o jogo marca muitos pontos nas expressões faciais credíveis e envolventes na narrativa.
My goodness, what a strapping physique. Capable of an astounding variety of acts of violence, I imagine. What is happening? This must be the squirrel that tends the world tree. That delectable aroma. Could it be? E claro, uma nota para o guarda-roupa, que é a semelhança de jogos como Horizon, fazem toda a diferença na imersão deste mundo baseado em mitologia nórdica. Obviamente que o trabalho dos atores contribui, e muito, para toda a componente narrativa, complexa e cheia de reviravoltas interessantes. Este é provavelmente o jogo que melhor introduz as personagens na história, todas elas carismáticas no seu contexto, desenvolvidas e com impacto geral no trama principal. Observar a diferença radical dos deuses nórdicos representados neste jogo, em comparação com os homólogos que estamos habituados a ver na Marvel, demonstra a genialidade dos designers e escritores deste capítulo. A atitude, as convicções, a relação com os protagonistas é algo que vão querer explorar. Mesmo que ainda esteja agarrado a uma versão PlayStation 4, o estúdio soube aproveitar aquilo que a PlayStation 5 tem de melhor. Os carregamentos são muito rápidos, os cenários são macios e detalhados, de cor, partículas e iluminação. A textura das roupas e dos cenários dão vontade de tocar. E o jogo apresenta suporte para o modo performance ou visuais. Aliás, 4 modos, para quem prefere mesmo uma experiência de fluidez a 120 fps. Por outro lado, mantendo a política de inclusão da Sony, Ragnarok oferece mais de 60 opções de acessibilidade para que ninguém passe ao lado da aventura. A interface foi redesenhada para maior flexibilidade de opções, abrangendo os combates, os sistemas de interação e outras que lhe garantem maior imersão a jogadores com limitações físicas. Obviamente que o combate continua a ser um dos melhores pontos da aventura. No primeiro jogo, os golpes Kratos, tanto com o seu machado de arremesso como as suas Twin Blades, garantiam uma grande quantidade de golpes e combos. Isso e a dinâmica de Atreus, que disparava as suas flechas para onde o jogador apontasse. Tudo isso mantém-se, mas com maiores dinâmicas e combinações. As flechas de Atreus têm diferentes tipos de munições, que permitem ser utilizadas em puzzles, mas também como combinações eficazes nos combates. Não faltam os Quick Time Events, as finalizações brutais de Kratos e tudo aquilo que temos direito na série. O jogo aprofunda ainda o sistema de habilidades das personagens e ainda adiciona desafios específicos para cada uma, permitindo desbloquear uma gema para melhorar o seu efeito individual. E no geral, é possível construir diferentes lâminas para machado e espadas, assim como o escudo, e ainda adicionar componentes e gemas, garantindo que cada jogador opte pela build que mais gosta de jogar. E além disso, certos inimigos são mais vulneráveis a elementos como o fogo, o gelo ou mesmo a magia que também podemos desenvolver. Muito mais fica para dizer desta aventura, mas deixa esse prazer de descoberta para quem deseja explorar os diferentes biomas dos Nove Reinos, de Midgard a Jotunheim, entre as tundras da neve, às paisagens florestais, destacando-se a flora e a fauna de cada local. Para quem jogou o primeiro título de 2018, este é mais recomendado, sem dúvida nenhuma. Go on, girls.